Sonhar com o pé de moleque, significado que significa sonhar com o doce pé de moleque. Sonhar em que você come o pé de moleque em sonho significa que você consegue satisfazer e realizar as coisas que deseja. Atenção, bem como separar os desejos reais daqueles que são impossíveis por estarem fora da sua realidade. Esta sabedoria é muito importante, uma vez que sonhar nem sempre significa algo que deve se realizar. Assim, sonhar com o pé de moleque aponta para uma vida com equilíbrio na busca da realização dos seus desejos. É preciso evitar as atitudes egoístas que são muito comuns quando alguém está lutando para conseguir algo. Afinal, os sonhos possuem uma linguagem própria, muitas vezes subjetiva, quando tudo que você precisa conquistar em virtude é correr atrás do seu sonho. Sonhar com o pé de moleque, o doce pé de moleque, significa que você. Conseguirá satisfazer e realizar as coisas que deseja. Parabéns. É um sonho de aviso do seu anjo da guarda para você. Cabe você lutar agora e seguir no seu caminho. Para mais detalhes, quer ter o seu sonho interpretado? Deixe nos comentários os detalhes do seu sonho. Eu vou ajudar você a interpretar. Vem comigo. Sonhar com doce significado. O que significa sonhar com doce? Sonhar com doce significa felicidade, fará parte de muitas fases da sua vida. No entanto, para alcançar o sucesso e a estabilidade financeira, você precisará de coragem e determinação, além de cautela, para evitar possíveis desfalcos no seu orçamento. Se você comia doce em sonhos, saiba que viverá momentos de muita alegria e família. Quando quem sonha prepara a doce é sinal de dificuldades, passageiras logo serão substituídas pelo sucesso e fortuna. Oferecer doces pode contar com amigos leais. Quem recebe doce em sonho deve estar prevenido. Cuidado contra roubos de pouca, de poucos valores. Mas assim, pode sumir alguma coisa sua que você talvez sinta falta na, na frente. Tá? Se você vendia doce, espere por viagem em breve. Comprar doce em sonho é certeza de felicidade em casa. Doces em calda, se você sonha com doces em cauda, pronuncia o começo de um novo romance. Que delícia, hein? Doces pegajosos, alerta, que um, que um gênio impossível poderá levá-lo a tomar impulso numa derrota que você tem um impulso de algo que vai te prejudicar. Sonhar com doces significa que a felicidade vai se fazer presentes em muitas fases da sua vida. Meu senhor de luz, Coisas que pode ainda estar por vir, em especial no que diz respeito ao campo familiar, com ascendente no campo amoroso. Delícia! Sonhar com doce também está relacionado ao sucesso financeiro e à estabilidade econômica, ou seja, sonhar com doce é. Tudo de bom, porém, para atingir esse estágio você precisa de muita determinação, foco para chegar lá. Além do mais, um dos significados de sonhar com doce mostra que é preciso ter cuidado com pessoas invejosas que possivelmente tendem a se desfalcar na sua conta bancária e te dar um prejuízo financeiro. Não aceite a ajuda de terceiros, mesmo que eles tenham um rostinho angelical. Não aceite ajuda de quem você não conhece. Sonhou com doce? Vou dar uma dica especial para quem sonha com doce agora. Todos os dias, ore o Salmo 23. Sonhou com doce? Ore o Salmo 23. Sonhou com doce? Ore o Salmo 23. Não importa qual doce. Algodão doce, pirulito, bala, chiclete. Não importa qual doce. Sonhou com doce, ore o Salmo 23. Você está vendo esse vídeo agora? Para esse vídeo e ore o Salmo 23. É um minutinho você vai ver como realmente você vai ter uma paz de espírito e vai atrair esse significado que você teve para o seu sonho. Tá bom, meu ser de luz? Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Que quem você ama te ama em dobro. Eu sou o astrólogo Maicon. Quer quer que os teus, o teu sonho interpretado? Deixa nos comentários, tá bom? E eu fui